Lembra que nós selamos o nosso desafio? Sim, e hoje quem vai pagar a prenda? Cacá. É assim, quem perder... Não come. Não come, porque aí é muita sacanagem. É. A gente faz coisa mais... Come um pedaço pequeno. Quem perder o ano não come. Gente, você não tem culpa, não. Que culpa ele tem? Então, se eu perder, o ano não come. Se tu perder, a Cacá não come. Não! Olha, a disputa entre vocês... Não se mete, a gente decidiu. O jogo é nosso, a regra é nossa. A bola é nossa. E o que a gente tem a ver com isso? Não te mete. Nada pra te mete. Vamos fazer o nosso que é o que é. Olha, por Doutora, isso... Doutora, eu perdi. Eu perdi. Eu perdi da outra vez. Quem perdeu? Quem ganhar? Ah, faz tanto tempo que eu nem lembro, você sabe? Puxa, faz tanto tempo. Vamos lá. Pode botar Cacá, um. Olha, Cacá mentaliza pra ele e Aaron mentaliza pra mim, pra acertar. Então eu vou torcer pro Miro, é Cacá isso? Já ganhou. Porque, é assim, você quer comer a torta? Eu quero. Então torce pra ele. Então... Você exige, bota par, ganhei. Não, a gente não falou par ou ímpar. Eu falei par? Não falamos nada. Kátia, não. Par. Ímpar. Quatro. Ímpar. É no já, um, par, dois e já. Pega. Quatro. Ah, nossa! Eu defendi a minha ficha. Toma. Ó, só que você fez palhaçada, eu começo. Pode começar, primeiras damas. Sou um changeman. O meu tá muito difícil, você não vai conseguir vencer. O que o pastel falou pro outro? Seu cara de pastel! Amigos, estamos fritos! Se for um pastel assado... Mas nesse caso, era o frito. Aí eu acho esquisito. Eu não daria ponto, você não. Você acha? É. Não me importa. Tem pastel de Belém. Vai. Vamos lá. Qual o cantor preferido do Neymar? O cantor preferido do Neymar? Tempo! Sei. Tempo do Fantasia. Cabeça. Pombo, joelho e pé, cabeça. O cantor preferido do Neymar? Não vai saber. Não sei. Ah. Cai, Tano Veloso. Você foi sensacional. É boa. Um a um vou ganhar, hein? Sou eu agora. Qual parte do... Presta atenção, porque você tem isso em todas as partes do seu corpo. Eita! Eita! Isso é um sinal? É um sinal. Toma banho. Em todas as Qual partes. Parte do corpo não tem ar? Não tem ar? Não tem ar. Lembra que você tem ar em muitas partes do seu corpo. Tem! Muito tem, ar. Tem! Começa pela barriga. Então, lá em casa, quando eu solto o pum, eu deixo todo mundo sem ar. Não, mas não é isso. O sovaco. É bom, hein? Manda bem, manda bem. Como se faz para evitar filhos durante uma relação sexual? Como se faz para evitar filhos durante... uma relação sexual. Encapa o bicho. Quer que eu explique mais certinho? Encapa o bicho. Não. Tempo para a Kátia. Encapa o bicho, Encapa o não bicho. É... É num transa. Também. Sai rapidinho. Não. Não deu. Fecha a porta do quarto. Ah, boa. Ah, ele foi bem, gente. Deixa eu riscando. Não precisa ir riscando. É, não te mete. Ai, vai pro pensando. A Cacá toda hora se mete aqui na nossa relação. Não, eu só quero que você ganhe. Tô torcendo pra você. Ah, por que será? Tá. O que o Homem-Aranha foi fazer na construção civil? Ah, nossa, essa é difícil, hein? Ah, foi alguma coisa com arranha-céu. Foi escalar o arranha-céu. Um telhado. Boa, Kátia, é isso aí. Ué, mas você não acertou. É verdade, mas eu dei, a minha ideia era melhor. As mais bobas. Essa foi bem ruim. Só as que menos a gente acerta. Agora tu vai ver. Vai lá. Agora tu vai ver. Como a bruxa sai na chuva? Como a bruxa... Tempo. Sai na chuva? Pergunta chuvando. Pra Cacá. Chuvando. Misturando chuva com voando. Ela não entendeu. Ai! Eu entendi. Como a bruxa sim, sai senhor. Na chuva? É, de vassoura. De vassoura ela sai no dia de sol. Na chuva ela sai de rodo.
Rodo. Porque tá na que chuva. Coisa... Ah, não, isso não é. Ah, não. É. Rodo. Rodo não faz sentido. Sai, tá então não faz. No sol, ela sai com a vassoura. Tá chovendo com o rodo. Tá. Agora... 3-3, hein? Presta atenção. Tem pescoço e não tem cabeça. Ixi, miro. Tem braços e nem tem mãos. Presta atenção. Tem pescoço e não tem cabeça. Tem braços e não tem mãos. Tem corpo e não tem pernas. Ai, coitado, né? Tá desafiador. Se não tem cabeça, era aro, mas tem muita informação, né? Engraçadinho, intimamente. Não consigo. Fala de novo. Não, já falei. Não pode. É o... coisa. É, deve ser o... Ó, não, não, já deu. Já deu dois tempos já pra deu, ele. É. A camisa. Vocês querem que eu repita só pra dar o dobro de tempo pra ele? Boa, é a camisa. É a camisa, são... Saudade. Vocês são tudo malandrinho. Acho que eu sou tonta, né? Eu peço pro pessoal dar um Google rápido aí pra me ajudar aqui no ponto, mas ninguém diz. Deixa ele. Nem peta, que é amigão Vai. Do ar agora. É meu amigo mesmo. Vamos lá. Qual é a doença que afeta os computadores? Qual doença que afeta os computadores? É seus. O vírus? Não. O viral? Não. O computadoral? Não. O... não sei. Não. Tempo acabou. Você de casa tem esse tempo de pensar, a moça de azul, pergunta. Alenta. Só pergunta, alenta. Qual Nossa. É a doença que afeta os computadores? Qual doença que afeta os computadores? Você de casa já acertou? Já sabe qual é? Não, mas eu sei. Você, eu sei, a pergunta é sua. Posso te contar agora. Fala. Laptop rose. Laptop rose. Laptop rose. Laptop rose. A Cacá nem entendeu, eu acho. Ela estaria assim com certeza. Por que o pinheiro não se perde na floresta? Um, dois, três, pin. Ninguém vai te ajudar, não. Porque o Ô, Leandro, pinheiro mexe no cucuinho. Não se perde na floresta. Porque... tapinha. Quê? Porque tu não vai o pica, um negócio de pinha. Um negócio de pinha não vai, dá a resposta certa. Não vou saber. Porque ele tem uma pinha. Não, eu demorei meia hora. Não entendi. Ah, me explica aí essa. Porque ele tem uma pinha de mapa, direção. Ah, uma pinha. Ah, essa eu não tinha entendido mesmo. Olha essa. Essa demorei pra entender. O Cadu também demorou pra entender. Essa demorei. O Cadu também Depois, demorou pra entender. Demorou um pouquinho. Qual é o chá que abre portas? Qual o chá que abre portas? Chá do pira. Não. Chá que abre portas. Para de falar vocês dois aí. Ela vai ler os lábios, porque ela lê lábios de todo mundo aqui. O chá que tempo abre passa rápido, portas. Tempo. Vai tempo. Não sei. A resposta é chá vez. Chá do quê? É o chá que abre portas. Foi porta, sem a chave. Querer, querendo. Não, essa foi Nossa horrível. Amiga, não. Nossa, eu travei. Não, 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 chá vez. Não chá vez. O chá de vez, chá vez. Chá vez. Ah, amiga, só sou foi pé. Ah, miro. Essa foi Ela achou que fosse o chá. Não, mas podia ser. Ai, que burra, deu zero pra ela. Ai, gente, isso aqui já se Olha, vou ver mais uma. 5-5. Vamos virar agora, ó. Ai, calor, você tá calor aqui, ó. O que é o que é? Presta atenção. O nadador faz pra bater o recorde. Ah, essa é muito difícil. Deixa eu pensar, achei que ia ficar fraco. Você tá fingindo, sem vergonha. Ah, a resposta é... Não, não, você não pode ajudar, minha. Não. Nada. Por isso mesmo. Falei agora minha fraca. Ah, vou te dar uma fraca boa também. Então. Essa é bem fácil. Mas... Eu acertei? Sabe o que você acertou? Ó, tá vendo? Seis. Música que eu acertei. Eu vou comer. Espera, minha filha. Espera, não acabou espaço. Ainda. Quer uma fácil ou uma mais difícil? Eu quero assiste. Qualquer uma. Só assiste. É redondo. É redondo. Miro. Tem um buraquinho no meio. Isso. Tem apenas duas letras, cuja primeira é C. É redondo.
É redondo. Tem um buraquinho no meio. Tem apenas duas letras, cuja primeira letra é C. C de... Eu não posso falar isso. É, eu acho que essa, a senhora de azul agora é a única coisa que ela sabe, que ela tá sentada a hora dali. Só pode falar isso no Silvio. Seu ouvido. Tá. Aqui não pode. Não! Não! Não, é não. Sim! Começa com C, só não. Que é uma sílaba. Mas essa aqui termina com uma consoante, não com uma vogal. É um diferenciado, né? É, como é? Eu sei, mas isso aqui não vale. Não pode falar, né? Não, ela não pode. O que é? A resposta eu vou fazer com letra do alfabeto. C. O. D. O é assim. D é assim. C, D. Quer que eu repita? Não, foi redondo, buraquinho no meio, apenas duas letras da C. Só verdade. Ela achou que era... Que era o outro ser virado, né? Era. É, de boca pra cima. C, D, C. Agora vamos ver. Por que o bombeiro nunca pratica natação? Tô na fase da nadar agora. Por que o bombeiro nunca pratica natação? Não olha pra eles. O que eu tenho de honesto, você tem de desonesto. Você não. Tá pondo a ficha e olhando pra eles. Não, porque eu vou pensar e ficar no escurinho. Por que ele só corre? Socorre. Boa, mas nem tanto. Mas você não acertou. Deixa eu ver agora. Vai. Qual é o rei dos queijos? O rei dos queijos? É. Não vai saber, cara. Reinado. Que queijo é esse? É queijo do reino. É o rei queijão. Pior que tá certo. Oito. Mais uma cada um. Vou escolher uma bem boa. Mais uma cada um. Depois tem uma matéria muito legal. Eu e Flora fomos pro Paris, uma região maravilhosa pra você comprar, pra você passear, pra você comer. E aquele negócio de comer o bolo. E também esse bolo de bolachas, uma torta de bolacha cremosa com chocolate. Muito chocolate. Mais uma cada um, hein? Primeiras damas. Vou chamar aqui. Presta atenção. É uma das fáceis, pega das fáceis. É, mas presta atenção. Não é no sentido do que eu vou dizer. Ah, meu Deus. Pra você não se animar, senão você vai tomar uma. Tá. Só não te dou uma. É. Se você me comer, por isso que eu falei. Quem me enviou fará o mesmo com você. Quem sou eu? Se você me comer? Se você me comer ou se... Se você me comer. Nossa, é muito esquisito ouvir essa, Kátia. Por isso que eu falei, não é nesse sentido. Não é no sentido mal. Olha o tempo pra ele que não passa nunca. É, tem 7 minutos. Vocês são madrões, se você me comer... Já repeti 3 vezes. Isso aí. É, ela tá dando... E eles roubaram tempo, não era nem pra ter tempo. Falamos juntos, galera! Ah, é o anzol. Se você me comer, quem me enviou fará o mesmo com você. Quem sou? O anzol. Entendi, se você me comer, o anzol. Se você me comer... Se eu comer o anzol... Quem me enviou fará o mesmo com você. Porque vai... Entendi! Agora entendi! Quer que desenhe você também? Não, melhor na prática eu não quero ver, não. Ponto pra mim! Já foi? Já foi. Já foi. É, espertinha. Ah, que penaram, não vai comer. Rapidamente. Amiga, reverte isso aí. Faz certinho. Por que o computador foi preso? Por que o computador foi preso? É. Por que o computador foi preso? Se você não souber, eu ganho. Ah, eu vou perder, mas você vai ganhar de qualquer jeito. 8-7. Pode empatar. Não, compa. Não. Pode. Se, por que o computador foi preso? Força, vamos! Mas eu não sei! Eu também não sei. Porque ele presidiário, não. Porque ele é um compo diário. Não. Um laptop diário. Já acabou! Porque ele executou o programa. Eu ganhei! Boa. Ganhou! Agora eu não vai comer. Agora eu não vai comer tanto.